indeterminado. Em um clima tenso, o Sindicato dos Policiais Civis decidiu em uma assembleia paralisar as atividades até que o caso seja esclarecido. A categoria só volta a trabalhar depois que os executores do policial civil Valmir for afastado das funções e apresentado preso na corregedoria. Os policiais saíram em caminhada pelas ruas do centro em direção à sede do Ministério Público em Nazaré, onde foram pedir apoio dos promotores para acompanhar o caso. Durante o percurso, faixas em sinal de luto e sirenes ligadas. O Ministério Público vai apurar duas denúncias. A primeira é de execução do policial Valmir pelos próprios colegas. A outra denúncia é da suposta extorsão praticada por ele e outros dois agentes contra um jovem de 18 anos. No local do confronto, ainda é possível ver as marcas dos tiros por todos os lados. Paredes, janelas, até o para-brisa traseiro deste carro que estava na garagem foi atingido. A frente do prédio ficou parecendo um campo de batalha. Este aposentado ainda vai lembrar por muito tempo dos momentos de terror. Os moradores aqui, tudo já é pessoas de 70 anos, 80. E foi um choque, foi um chororô e tal. Todo mundo ficou em pânico. A gente nunca viu isso aqui. O policial Valmir Borges Gomes foi morto com vários tiros depois de ter sido abordado nesta avenida no bairro da Pituba. Ele estaria neste carro com outros dois agentes e um jovem de 18 anos. O rapaz teria sido preso com frascos de lança-perfume e Valmir teria pedido 10 mil reais para liberá-lo. A corregedoria da Polícia Civil foi acionada e enviou 8 policiais para armar o flagrante. Foi quando começou o tiroteio. Depois da confusão, colegas de Valmir ficaram revoltados com a morte dele e seguiram para a sede da corregedoria. Houve tumulto. O repórter Walter Lima acompanhou tudo. Policiais civis de várias delegacias da cidade se reuniram na porta da corregedoria. Com carros, fizeram um bloqueio na avenida, provocando um longo congestionamento. O clima ficou tenso quando agentes do Comando de Operações Especiais da Polícia Civil, que teriam participado do confronto, chegaram. Clima de tensão aqui, chegaram duas viaturas do Comando de Operações Especiais. Os policiais civis estão cercando. Clima muito tenso aqui em frente à corregedoria. Policiais exaltados. Alguns policiais tentam controlar aí o ímpeto de outros colegas que estão evidentemente fora de controle. Momento de muita tensão em frente à sede da Corregedoria da Polícia Civil. O hospital, para onde foi encaminhado o corpo do policial civil Valmir Borges Gomes, o desespero de colegas e familiares. Percebemos que alguns tiros foram feitos pelas costas. Como é que Valmir estava no volante, dirigindo uma viatura do estado com outro policial, né? Até que nós sabemos, até a informação que nós sabemos pelo chefe do SI da Furtos e Roubos, ele estava trabalhando e foi alvejado pelas costas. Um outro policial, conhecido apenas como Dante, e que estava ao lado de Valmir, acabou ferido, conseguiu fugir, mas ainda não foi encontrado. Ele é uma peça fundamental para explicar o que aconteceu.